que mexe essas pernas, pô! Já começou a primeira clínica de vôlei de praia, Rainha! E você está convocado a ir pro estande da Rainha no Morumbi Shopping agora! E eu, Jaque, campeão olímpico de vôlei de praia, estarei lá com vocês nessa super sacada pra divertir a galera. Eu dei alguma ordem aqui pra parar de treinar? Primeira clínica de vôlei de praia, Rainha. Inscrições abertas, vagas limitadas. E é na faixa. Senta aí! Levanta!